E aí, segurizada, estamos de volta com mais um vídeo no canal, meu querido, dessa vez trazendo um clássico dos clássicos, meu querido, Metal Gear Solid, o primeirão do PlayStation 1, né? Caras, esse jogo eu conheci, obviamente, claro, no PlayStation 1, através do meu tio, cara. Meu tio emprestou o Play 1 dele, um final de semana pra nós jogar, eu e meu irmão. E eu não tinha eu via ele jogando, eu não dava nada pro jogo. Eu disse, tá, deixa eu experimentar aqui. Peguei o jogo emprestado. Manos, paixão, tá ligado? E, caras, vamos embora aqui, beleza? Normalzinho. Muito show, mano, muito show. Lembranças fluirão. Eu quero pegar ainda, uma cópia original japonesa. Pro meu playzão aqui, ó, play 1, tá ligado? Pra jogar no tubão, cara. Eu quero jogar no tubo esse jogo. Aí, Snakeão. Ó, chegando, boiando. Bem de leve, tá ligado? Deu uma bizoiada. E, caras, pra mim foi o primeiro jogo cinematográfico que eu joguei. Primeirão. Quando eu olhei, cara, a história desse jogo, cara, olha só o desenvolvimento da história disso aqui, mano. Aí eu já fiquei de olho no Hideo Kojima, tá ligado? O jogo desse japa aqui é... Eu tenho o remake dele também, gurizada, que saiu pra GameCube. Tá preso no GameCube. Eu quero dar um jeito de conseguir capturar esses consoles aqui, cara. Eu vou ver se consigo um... Talvez até a placa antiga que eu tenho aqui, que é vídeo componente. Tentar fazer um esquema, cara, pra capturar esses consoles aqui e jogar esse jogo na raiz, tá ligado? Mas, mano, esse aqui é a versão de PlayStation 3, comprei, tá? É a versão de Play 1, mas rodando, né? Emulado no PlayStation 3. This is Snake. Colonel, can you hear me? Loud and clear. Alto e claro. Situation, Snake. Looks like the elevator in the back is the only way up. Just as I expected. You'll have to take the elevator to the surface, but make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When you want to use the codec, push the select button. Tipo, o tutorial do jogo é o codec, tá ligado? Eles ensinam tu a jogar pelo codec. Eu achei muito massa isso na época, cara. Eu olhei assim, cara, olha que inteligente o bagulho, mano. No one but you will be able to hear it. Got it. Okay, I'm ready to go. Beleza, vamos embora, Snake. Snakeão tá. É, aqui é o seguinte, né, mano? O direcional. O direcional a gente controla ele. Ele não caminha, tá ligado? Ele só corre. Se tu chegar muito perto dos caras correndo, eles vão ouvir tu. Eles vê pegada, tá ligado? Eles vê tudo. Aí se tu chegar aqui, ó, bem na beiradinha, a câmera muda. Pra te ter uma ideia, né? Xão ali, né? Se agacha. Cara, é ser feliz, tá ligado? Olha os ratinhos andando, cara. Os detalhes do jogo. Eu fiquei assim na época. Como assim, meu? Ah, Play 1, mano. L2, ele tem os cigarettes. Aqui tem um rato. Tem um rato ali pulando ali, mas eu não vou perder tempo, cara. Chega mais, meu querido. Ai, caiu, né, filho? Mais um rato. Vamos esperar o queridão. Tem que descer o elevador, querido. Tem que esperar o elevador. Olha as lanterninhas lá, as famosas lanterninhas. Pra mim, cara, foi o primeiro jogo de mapinha, que apareceu mapinha, que é funcional, tá ligado? A maioria dos jogos que tem mapa, eu não prestava atenção. Ó.
Maluco chegou. Acendeu a lanterninha. Ó. Dá uma bizoiada. Ih, lasqueira. Vamos embora. Show de bolas. Triângulo, a gente dá uma bizoiada. Muito show, mano. Muito show. Boas lembranças que eu tenho desse jogo aqui, cara. Fiquei madrugadas. Eu zerei muitas vezes, cara. Mas muitas mesmo. Ah, já dá um... O remake ficou legal, cara. A engine, né, que o Kojima usou foi a mesma engine que ele usou no 2, tá ligado? No 2 e no 3. E ficou legal, cara. Eu curti. Mas tem partes que é muito forçada. Eles botaram muita sincronia. Eu vou chamar de sincronia oriental, tá? Que é tipo aqueles filmes japoneses que tu vê que é forçada a ação, sabe? Mas ficou legal, eu curti, cara. Joguei bastante, eu quero trazer no canal. Vou achar um jeito de capturar isso aqui, cara. Esses consoles retrô, que eu quero trazer uns gameplay furioso de uns joguinhos que eu tenho aqui. Nasqueira, mano. Tipo, o Snake não tinha rosto, tá ligado? E pra mim, cara, esse gráfico aí na época, nossa. Era ele, o Resident, tá ligado? Era os gráficos top da época, mano. Cara, esses diálogos aqui eu vou... Eu lembro que tinha um botão que a gente segurava que ele acelerava o diálogo. Ó. Behind D. Colonel. What's a Russian gunship doing here? I have no idea. But it looks like our little diversion got their attention. Now's your best chance to slip in unnoticed. Liquid, né? O irmão dele. O cara pilotava o helicóptero na tempestade de neve, né? O maluco é brabo. Não, e combate final lá sem camisa, tá ligado? No meio do gelo. Fox Die chega a ativar. There are only 18 hours left until their deadline. You've got to hurry. Wow, he must be crazy to fly behind in this kind of weather. Who's that? Oh, sorry. Vamos embora, vamos embora. É, o Metal Gear é aquilo, cara. Desde aqui, era aquele esquema, tá ligado? Bastante história, bastante explicação, bastante que confundia mais do que explicava, né? Acabei cortando a cutscene ali, cara. A Naomi. Cara, eu tô zoado, mano. Vocês não têm ideia de como eu tô zoado. Portãozão. Como é que eu vou entrar nesse portãozão, cara? Tem que fazer a volta. Não aguento as lanternas das metralhadoras, né? Os pixels eram estourados. Mas esse jogo no tubão, gurizada, delícia, mano. I can't see it from here. I'll let you decide the best COA. I'm counting on you, Snake. Caramba, cara, que isso? Tô fazendo vídeo tarde hoje, gurizada. Então, o bagulho é louco.
Aqui, ó, tem uma câmera. Só que eu vou fazer o seguinte, gurizada. Primeiro de tudo, vou tentar, né? Eita! Não. Uma câmerazinha. Surveillance camera? Câmera de segurança? É Trino 4, cara. O 4, cara, a gente visita essa base aqui. Tá abandonada, né? Ah, o 4 é... Cara, o 4 é um dos melhores Metal Gear que tem, cara. Sem mais. Mano, a gente faz uma dá uma vasculhada, né? O cara tá dormindo. Xão, né? Pra subir. Opa! Primeiro de tudo, meu, equipe isso aqui, ó. Se der ruim, né? Cara, eu sei que a gente pega o silenciador, eu só não lembro onde. Olha só que delícia, mano. Câmera de vigilância. Aí tu tem que ir na beiradinha, tá ligado? O cara... Opa! Eita lasqueira, tá torcendo o pescoço ali. Ó, os detalhes do jogo, cara, vai te catar. A gente na época pirava nisso aqui, mano. Some kind of ventilation system to recirculate the air. There should be air ducts around there somewhere. They must need a lot of power to run the base. There's probably a diesel generator. Cara, não dá para deixar os diálogos senão o vídeo, né? That base must... Tá, eu já ouvi. E aí, irmão? Ai, tá lasqueiro. Só no picocinho. Mais balinha, né? Cara, eu sei que a gente pega, mano, mas não lembro onde. A gente pega o silenciador. Ou eu tô viajando também, né, cara? Vai saber. Vai que eu esteja confundindo, né? Snake, this is McDonald Miller. It's been a long time. Master, what are you doing here? I quit being a drill instructor, so I moved out here for some peace and quiet. I'm in retirement, just like you. Once in a while, I still help train the Alaskan scouts. Passing on the skills to a new generation, huh? Aí tem pegadinha, tá ligado? Campbell... Esse Miller aí tem pegadinha. Ó, eu tô olhando aqui.
O ruim é que não tem um controle bom pra olhar pra baixo, né, cara? Ah. Só pros lados a gente tem um controle legal. Ah, beleza. First floor basement. What about the vent shaft cleaning? They just opened the vent covers. Ali os caras revelam que o DARPA Chief, né, que é o um dos cabeça que a gente tem que resgatar. Tá numa cela, então a gente tem que ir nessa cela, né? Don't get careless now. Woman in the cell? Beleza, meu querido. Vamos ver até onde a gente consegue ir, cara. Ó, aqui a gente já tá... Camerazinha, né, mano? As camerazinhas... Essas aí, até então, não tem arma, né? Eu acho que é no 2 que tem... Que as câmeras têm arma. Mais uma sala que dá pra visitar. Ah, tipo, o tutorial é só isso, tá ligado? O codec. Deixa eu ver se eu consigo pegar o esquema lá. Acho que já tá cheio, né? É, já tá cheio já. Vamos voltar. Charme do Play 1, tá ligado? Os polígonos quebrando. Bem na mãe. Nossa, enche o saco, né, cara? Use the elevator to change floors. There should be a... Tô ligado, campo. Não tem. Musiquinha clássica, mano. A gente pegou a visão térmica ali agora. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano, que eu não lembro, cara. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo, cara. Chega mais, meu querido. Ah. Dá uma dormida aí. Aqueles eles sumiam, né? Mas no... No remake, não. No remake tu tem que... Nossa! Ah, não quero ouvir. Eu sempre o select eu confundo. Ó. Ó o queridão lá. Beleza. Ah, eu não quero saber. Os caras enchem o saco, mano.
kinda damn cold. I hate Alaska. Boy, oh boy, that woman is built all right. Esses guardinhas, vou te falar, meu. Tá cheio também. Dutos de ventilação. Is that a woman? Not him. Uma mulher? Snake. A Meryl era xarope, né, mano? A bicha presa treinando, né, cara? Take a look around in first person view mode. Ah, eu aperto o círculo pensando que eu vou sair. Save me, huh? What's your outfit? I'm the pawn they sent here to save your worthless butt. Really? It's true. You don't look like one of them. In that case, hurry up and get me out of here. Todo errado. Don't worry. First, I want some information about the terrorists. The terrorists? Do they really have the ability to launch? Caras, eu vou cortar, tá? Porque vai demorar muito, a cutscene do Metal Gear é muito longa, mano. If it hadn't... Aí ele acaba morrendo, né? Okay. Mas na verdade nem era o verdadeiro. O verdadeiro já tinha morrido faz tempo. Esse aí era um falso, só pra pegar informação. Naomi, the chief. What happened? I don't know. It looked like a heart attack, but... A heart attack? Aí dá tipo um ataque do coração, mas na verdade o Fox die, né? Absolutely not. Snake, you've got to understand. This op is security level red. You need the highest security clearance to get access to the complete file. Beleza. A Meryl saiu da cadeia, deu um pau no cara. É uma viagem, cara. Ó. Ai, cara, aquela parte ali eu morri de rir na época. So you killed the chief, you bastard. Liquid? No, you're not. Don't move. Is this the first time you ever pointed a gun at a person? Your hands are shaking. Can you shoot me, rookie? Careful. I'm no rookie. Liar. That nervous glance, that scared look in your eyes, they're rookie's eyes if I ever saw them. You've never shot a person, am I right? You talk too much. You haven't even taken the safety off, rookie. I told you I'm no rookie. Nossa, os caras já estavam esperando já. Are you? Open that door. You've got a card, don't you? Why? So we can get the hell out of here. Looks like we'll be a little delayed. What are you doing? Don't think. Shoot.
Agora tu atira, mulher. What are you waiting for? Shoot! Don't talk to me like a rookie. I'm telling you, shoot! A pistolinha dele tem só 7 cartuchos, não? Ah, é 15. Nossa, me pegou cagando, né, cara? Queimar roupa assim, rapaz? Mano, esse jogo era muito tri na época, mano. Bom, até hoje eu acho tri, né? Thanks for the help. Wait. Who are you? Ah, um rebolado, né, mano? You fool! You've killed him! I'm sorry, sir. His mental shielding was very strong. I could not dive into his mind. Now we'll never get that detonation code. Boss, I have a good idea. Tu viu ali? Ó, ela atirou no corredor só pra assustar ele. Ele deu um rolinho normal, né, cara? Só rolou pro lado. No remake ele dá uma estrelinha assim. Bem forçado. Ó o Mantis. Mantis é o que trola o jogador, tá ligado? Dá uma trollada assim que... Lance do controle, mano. Se eu não olho em revista, eu não consigo passar. Quando tu luta com ele, né? Naomi, como é que vai adivinhar, cara, que tu tem que tirar o controle do Player 1 pra voltar no Player 2? Não, Snake. As nanomachines estão funcionando corretamente. Então, o que foi? Bom, gurizada, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Certo? Deu meia horinha de vídeo aí. Metal Gear, cara, olha, sensacional. Eu só não vou continuar, pra ser bem sincero pra vocês, porque eu tô zoado de sono. Tô cansado. Não era nem pra mim estar fazendo vídeo hoje, cara. Eu, de repente, fazia amanhã, mas amanhã o dia vai ser, ó. De repente não dá tempo. E eu tenho que garantir, tá ligado? Pro canal não ficar muito tempo parado. Essa semana agora eu não consegui fazer muitos vídeos, então... E, cara, é isso aí. Espero que tenham curtido mais esse vídeo aqui no canal. Classiqueira, mano. Metal Gear, certo? Espero que tenham curtido a todos. Um grande abraço e até a próxima. Fui!